Raio Congelante. O nosso Pokémon hoje é de gelo, mas não tem tipagem de gelo. Mewtwo na tela, rapaziada, a nossa estrela de hoje vai congelar geral. Eu já fiz isso uma vez e estamos de volta com o Mewtwo de gelo. Rapaziada, isso daqui parece muito esquisito, mas essa esquisiticezinha me causou isso daqui, ó. 4 vitórias seguidas, meu paizão. O negócio tá lindo. Deixa eu coletar isso daqui que... Ó, Marowakzinho. Deixa eu coletar isso aqui que ninguém é de ferro, guys. E vamos direto pra primeira partida. Meu Deus do céu. Rapaziada, eu vou explicar mais ou menos a estratégia disso daqui. Eu sei que isso é um pouco esquisito, um pouco ridículo. Mewtwo tem outros ataques muito fortes. Mas eu acho que uma coisa que pode garantir muitas vitórias, e obviamente está contando com a sorte, é o efeito surpresa. O ataque de raio, o raio de gelo, ele pode se sair bem contra pokémons voadores, contra pokémons do tipo terra, contra pokémons dragões, contra muita coisa. Um dos counters de Mewtwo é o Ivital, que eu quero muito pegar ele de novo, porque eu consegui encontrar um aqui e foi um estrago. Outra coisa que é muito boa também é contra Garchomp. Ele toma 4x. Mano, eu espero conseguir mostrar isso pra vocês, mano. Se eu vier agora aqui só pegando counter, eu vou ficar bem triste. Vamos lá. O nosso time é Mewtwo, Groundon e o Palkia. Eu tô tentando fazer uma gracinha aqui, vamos ver se vai dar certo. Caraca, eu tô muito nervoso, cara. Vamos, guys, vamos, guys. Mewtwo contra Kyogre. Tá, essa matchup aqui não é já uma que a gente consegue aproveitar bem do raio de gelo, mas a gente consegue dar um bom dano nele com um golpe psíquico. Vá, ele deu 5 ataques e eu já vou dar o meu golpe aqui. Eu carreguei um pouco a mais, rapaziada, pra deixar ele com medo de ser um Shadow Ball e ele querer shieldar, alguma coisa assim. Beleza, pegamos. 6. 7. Ah, perfeito. Perfeito, guys. Forçamos o shield dele. Tamo bem legal aqui, tá? Tamo bem legal. Ele pegou ali, shieldzinho, imaginei, e ele atacou no CMP. Ele deu 7 ataques carregados, guys. Pode ser um relâmpago, pode ser um surf. Eu vou deixar passar, mano. Eu acho que é surf. Surfar. Vai doer. Mas é isso aí, mano. Tá, não conseguimos aproveitar muito do nosso Mewtwo, mas a gente vai conseguir fazer uma graça aqui agora se pá, vamos lá. Tá, ele deu um surf, temos um Pokémon do tipo água, tá bem tranquilo pra gente. Conseguimos com o nosso Mewtwo fazer uma vantagem de escudo e uma vantagenzinha de energia. Então tá bem legal, mano, tá bem legal. Vamos ver o que que ele vem agora. Voador. Nossa, o nosso Mewtwo brilhava aqui, moleque. Eu vou dar um ataquezinho de água porque eu acho que ele vai shieldar. Eu acho que ele vai shieldar, guys. Vamos ver. Tiramos. Perfeito. Farmei legal. Mais um ataquezinho de água. Tá, esse ataque de água ele não vai dar muito dano, rapaziada. Mas ele vai deixar o cara com pouca vida pro nosso Groundon entrar e farmar, se possível. Aí, ó. O Groundinho, guys, tá com 2 shields guardados. Cara, pode vir um ataque bem forte aqui. Eu vou shieldar. Covarde! Ele deu guard dragão. Tá, ele trocou. Cara. O Lâmina Abissal dá um bom dano aqui, guys. O Lâmina Abissal dá um bom dano aqui. Excelente. Isso é considerado um bom dano, eu acho, né? Ah, ele pode beitar, mano. Eu prefiro shieldar aqui. Fosso de areia, covarde! Eu não acredito que ainda vou perder essa partida. Eu não acredito nisso, mano. Power of the Terra. Tá, eu consegui farmar um pouquinho aqui, minha família. Ah, o pior é que esse Dragonite, mano. Ele tem garra, né? Ele tem garra, o Dragonite tem garra. Ataquei primeiro, vambora! Foi, né? Perfeito, minha família, perfeito. Começamos ganhando. Isso aqui não é coisa que acontecia, não. Estamos voltando com os vídeos de PVP com a corda toda. Você tá de brincadeira, papai? Vambora, guys, vambora. Tá, é muita pressão. Ganhar a primeira, guys, é mostrar pro mundo que você é bom. E quando você mostra que você é bom, o mundo espera que você seja. E tá fazendo o seu. Vamos lá, Dragonite contra Mewtwo. Tá, mesmo esqueminha, guys. A gente pode farmar bastante aqui. Mano, será que ele deixa passar um raio congelante aqui, mano? Tá, eu arrisquei demais. Eu arrisquei demais. Por favor, não meteoro de dragão. Meteoro de dragão, não. Garra do dragão, tá bom. O safe, é 2 golpes psíquicos, guys. Não adianta. Aí ele shieldou. Mano, se eu dou o raio de gelo e ele shielda, eu perdi a partida. Então eu sei que vocês querem ver o raio de gelo em ação, mas eu não posso dar esse mole, mano. Perdeu, eu não vou. Batemos mais um. Beleza, ele vai levar nós, né? Morri. Ele levou nós. Eu vou ter que vir com o Palkia, mano. Ai, quase que ele dá uma farmadinha. Tá bom, vamos ter que shieldar, porque um garra de dragão aqui pode fazer um estrago. E ele vem de...
Gastar, garra de dragão. Farmamos ele legal e... Tá esquisito, guys. Aqui a gente já conhece essa matchup, guys. É ataquezinho de fogo aqui, tá? Sem muito estresse. Vamos lá. Cara, uma coisa que eu achei bom aqui, porque é bom pra mim, né? É... Ele não trocou de Pokémon. Eu botei o Groundle, ele respondeu mantendo a Togekiss. Então, isso é bom pra gente, cara. Porque o nosso Pauker não faz nada contra essa Togekiss. Então, a gente conseguir manter essa matchup de Groundle contra a Togekiss é maravilhoso pra nós. Eu vou ter que shieldar aqui. Eu vou shieldar, guys. Tá, agora eu tenho que segurar. Por quê, guys? Se eu uso o ataque e ele troca de Pokémon, ia ser bem esquisito. Então, a gente tem que garantir que o Togekiss vai ficar aqui. Ou eu farmo aqui. Farmei legal. Tá. Lâmina Abissal. Metagross. Tô com medo. Ué! Tá, ganhamos mais uma. Vamos pra próxima. Mano, de vez em quando, a minha mente buga e eu dou umas vitórias de graça pros caras. Por que que eu não posso ganhar uma ou outra de graça? O cara quis entregar, tamo tranquilo, meu papai. E ó, momento para usar o raio congelante. Togekiss toma super eficaz. Vamos ver. Mano, geralmente o cara não espera. Vamos ver isso aqui. Deixa passar legal, dog. Por favor, dog. Ah, mano, você é muito covarde, cara. Você é muito covarde. Tá, pelo menos tiramos o shield dele. Tamo com energia no último. Ai, mano, caraca, eu queria muito ver isso bater, velho. Tá bom. Cara, ele pode usar o Meteor Smash aqui, né? Eu vou deixar bater esse Meteor Smash. Meteor Esmagador. Mano, eu vou dar um ataquezinho de fogo. Se a gente pegar o shield, e aí a gente usa o poder da... o ataque da terra. Pegamos o shield. Lâmina abissal. Perfeito. Guys, estamos com 2 shieldzinhos guardados. Tá bem tranquilinho aqui. Forçamos todos os shields do guerreiro. Temos ataque de gelo no Mewtwo. E ele pode finalizar a Togekiss pra gente. Consegui dar um ataquezinho de fogo ainda pra completar 30 na gasolina, guys. Ai, meu Deus, que coisa linda. E agora... Soquinho de fogo bateu. Tá. Ele leva o nosso guerreiro. E agora, guys, vamos lá, ó. Raio congelante. Vamos ver o dano disso. O golpe psíquico também dá um bom dano, tá, guys? O golpe psíquico dá um bom dano. Vamos ver. Tá. Beleza, perfeito. Ah, ó. Aqui, guys, é um bait que eu quase caí, tá? O Palkia, ele é dragão, mas ele também é água. E água tem resistência a gelo. Então aqui é um dragão que a gente não usa esse golpe. Nossa, acabou, guys. Ah, mano, eu tô jogando muito, meu Deus. Obrigado, meu pai do céu. Eu tô conseguindo ganhar, guys. Eu não tô acreditando. Bugou e fomos removidos da fila. Alguém, a quem interessa o Chris Brown não jogar o PVP, hein? Parece que eu tô dando uma surra na galera. E a Niantic que tá achando estranho. Vamos pra mais uma. Joga mais um oponente no peito do pai. Reart Gold XL. Vamos ver se esse cara aqui é bom. Tá, aqui tá bom, guys. Porque esse Mamoswine seria péssimo se ele encontrasse o nosso Palkia. Ah, ele deu 6 ataques. Eu acho que ele já tem um avalanchezinha. Eu acho que ele já tem. 6 ataques rápidos dele, eu acho que é o suficiente. Tá, pegamos o primeiro shield. Ele deu 7, ele deu 8, ele deu 9, ele deu 10. Ele deu 10 ataques rápidos, tá? Ele deu 10 ataques rápidos. Eu acho que ele tem 2 avalanches. Eu vou shieldar. Será que eu consigo pegar um golpe psíquico nele aqui? Consegui, perfeito. Ele deu uma avalanche, tá? Então ele deu 6 ataques. Ele tá com 6 ataques carregados aqui, acumulados, tá, guys? E ele shieldou. Ele tem medo. Tô com o ataquezinho carregado e a gente ganha do CMP. Então eu posso shieldar aqui, mano, e dar esse ataque, esse golpe psíquico nele. Eu acho que vai ser bom, vamos ver. Pegou, pelo amor de Deus. Por favor, leva esse cara que eu não tenho como lidar com ele usando meus outros pokémons. E? Ferrou, guys. Ferrou. Ele tem ataque voador, não, né? Garra de dragão. Tá. Eu não queria tomar o Garra de dragão, guys, no nosso Palkia. Será que esse ataque aqui é bem forte, mano, mas ele vai ser nada efetivo. Vamos ver se vai dar certo. O ataque de fogo também não seria efetivo, porque dragão resiste a fogo. Tá, levamos ele. Tá bom. Ok. Vamos ver o que ele traz. Eu só não queria o Mamoswine contra o Palkia. Tá, ele pode voltar agora. Sem problema. Um ataque do Mamoswine leva o nosso guerreiro. Caraca. Tá. Eu deixei ataque. Eu acho que eu deixei um ataque guardado no Mewtwo, guys. Avalanche. Derrotou o guerreiro. Super efetivo, como eu esperava. Ele trocou de novo.
Ele trocou de novo. Ah, acabou, mano. Tá, olha, rapaziada. Peraí. Tá bom. Ele tem um ataquezinho, guys, de fada. Mas pelo menos ele vai gastar... Ele não farmou mais. Eu não sei se ele jogou tão bem não, tá, rapaziada? Eu acho que esse cara não jogou tão bem não. Ah, ele farmou um aqui. Isso aqui não foi bom não. Peraí. Ó. Eu tinha que ir com dois ataques contra uma Mousevine. Que cara covarde, mano! Nossa, que cara covarde, irmão! Ele foi muito covarde! Alguém pega o nome desse cara e denuncia! E na descrição põe covarde! Nossa, mano! Ó, eu não vou admitir que ele jogou bem, porque eu acho que eu perderia de qualquer forma, porque ele tinha um Sheerness. Dava pra ganhar, mas ia ser no detalhe! Ia ser no detalhe, mano! Dava pra ganhar, mas... Uau! O raio de gelo! Rapaziada, o raio de gelo dá 4x! Será que ele vai deixar passar? Deixa passar, doidão. Deixa passar. Deixa passar, deixa passar. Deixa eu passar! Toma, covardão! Tá, aqui eu vou deixar. Eu vou deixar. Pode ir. O Mewtwo já fez o que ele tinha que fazer. Mastigadinha. Então você é desses. Ele tem 2 shields. Eu tenho 2 shields. Ele vai shieldar agora ou ele vai deixar perder o Pokémon? Ele vai shieldar agora. Ele vai shieldar. Mewtwo's. Ele ficou com medo. Eu acho que não ia dar pra gente carregar mais um, não, guys. Mas ele ficou com medo. Gastamos a energia dele. Outro mastigada? Outro mastigada. Um mastigada, guys, ele debufa o Pokémon. Então a gente tomar uma mastigada no Mewtwo e trocar pra um Pokémon que não tá debufado é coisa linda. Ele tá com ataque de dragão no rápido. Eu não sabia disso. Ele vem agora com. Tá, mano, eu vou de laceração espacial aqui. Eu não sei se o laceração espacial dá muito dano, guys. Eu acho que tem uma parada de que metal resiste a dragão. Eu não sei se eu tô ficando louco. Ó, deu dano neutro. Joguei mal, guys. Aqui era pra eu insta ter trocado pro nosso Groundon. Eu não tinha que ter ficado aqui farmando, mano. Eu dei mole, guys. Peço perdão. E ele farmou demais. Cabeçada de ferro. Tá, eu segurei um pouquinho porque eu fiquei com medo dele trocar de Pokémon e eu dar esse Lâmina Abissal em outro Pokémon dele. Ia ficar esquisito. Tá, ele não tem mais Shield. Perdeu de algo. O último Pokémon é um tipo... Groundon contra Groundon. Eu tenho Shield e vantagem de energia. Aqui acabou, guys. Eu tenho Shield e vantagem de energia. Aqui acabou. Quer dizer, eu acho, né? Vamos ver. Nossa, mas rasga muito. Eu não sei se eu tento outro Lâmina Abissal. Eu tô com medo, mano. Ele vai dar um soco de fogo, né? Eu imaginei que ele fosse beitar, mas eu não queria arriscar aqui. Mano, eu acho que eu posso dar um soco de fogo aqui. Eu acho que já tem o suficiente, né? Ganhamos? Aqui emplacamos? Ah! Vamos, minha família! Que coisa linda, rapaziada. Que coisa linda. Mais uma vitória. Aqui fechou o set, né? Mano, era pra gente ter ganhado 5 se não fosse aquele Mamoswine covarde, mano. Swipando toda hora, tá bom. Claguinha. Joguei, tá, pegou na garrinha ali, coisa linda. Coisa boa, mano. Ai, eu não acredito. Foi, rapaziada, foi, ganhamos 4 partidinhas, ou 8 partidas, na verdade. Porque, rapaziada, antes de começar esse vídeo eu tava jogando com esse time. Caraca, legal. Mas, continuando, eu tava jogando com esse time aqui, guys. Então, mano, ganhamos 8 partidas com esse time. Caraca, moleque, eu gostei. Rapaziada, estamos de volta com o PVP. Se você era do que tava esperando, deixa um comentário. Eu quero saber de você. Tamo junto, rapaziada. Muito obrigado a você que assistiu até aqui. Agora eu me despeço. Vou indo nessa. Valeu, falou e tchau.